Bom dia, um lindo dia 19 de setembro, iniciando essa nova semana de mini lives integrativas. Hoje eu vou ter que ser bem pontual, os 20 minutinhos, porque eu vou terminar aqui e já vou sair. Mas estamos aqui, estamos animados, não sei vocês, apesar de tá intenso o calor, mas geralmente quando tá quente a temperatura eu fico mais animada do que os dias que estão nublados, os dias que estão frios, né? Pra quem não sabe, eu nasci na Bahia e baiano, né, gosta de um calorzinho. Bom, vamos lá, né? Hoje a gente iniciando a nossa semana com Relaxa a Mente. E vamos ver qual o tema que vai sair pra gente trabalhar nesse dia quente de setembro. Olha, cada vez tá ficando menos cartinhas aqui das que sobraram pra gente continuar, né, os temas da live. E olha lá, saiu a energia pra gente trabalhar aqui da deusa Estia, lareira, lar. Eu acho que melhorou aqui pra mostrar. E essa carta, ela vem vindo para trazer um aconchego pra gente, né? Se vocês forem verem, a deusa Estia, ela tem esse olhar, assim, essa expressão, esse arquétipo praticamente de vó, né? Com um foguinho aqui na mão, trazendo esse aconchego. Nesses dias tão intensos, tão corridos, né? Nós precisamos dessa energia da lareira do lar. Mas peraí que eu vou pegar o livro aqui pra ler pra nós o poema. A pessoa correndo aqui, ó. Quem sabe faz ao vivo, como diz o Faustão. Cadê o livro? Igual aquela frase que a gente aprende em inglês, né? Where is the book? The book is not on the table. O livro não está na mesa. Eita, Brasil. Onde colocamos o livro do Oráculo das Deusas? Aqui no meu quarto tem tanto livro. Apesar de exposto assim à mostra, eu só tô com os livros do Enneagrama, que são os livros que eu tô fazendo o meu artigo científico. Se eu não encontrar, vai sem livro mesmo e amanhã a gente lê o poema. Deixa eu ver se eu não guardei aqui nas gavetas. Pois é, gente, não encontrei. Mas mais tarde, quando eu retornar do meu compromisso, eu vou encontrar. E daí amanhã eu leio pra gente o poema da Estia, Lareira, Lar, que eu acredito, até pelo fato de eu estar iniciando essa live aqui, né, meio corrido, o livro que eu ganhei esse domingo de uma amiga querida da minha pós, que a gente se encontrou, as coisas que você só vê quando desacelera, né? Como manter a calma em um mundo frenético. Eu acredito que acaba conectando, sim,
a esse tema, né? Que a gente, principalmente esse mês, Setembro Amarelo, mês de conscientização da prevenção ao suicídio, é importante a gente trazer esse tema de acolhimento, trazer esse tema, né? Lareira lá, de uma lareira interior, algo interno dentro da gente que ajuda a gente prosseguir, ajuda a acalmar a nossa mente. E então, para começar, né, iniciar essa semana, essa jornada dessa semana, hoje a gente trabalha isso aqui, ó, trabalha a nossa mente. Por exemplo, dando um exemplo fatídico agorinha, né, do que aconteceu na live. Eu não encontrar o livro, né? Imprevistos acontecem, por isso que eu procuro ser muito organizada, porque eu faço muita coisa, né? Mas às vezes acontecem esses imprevistos. E se você não tá com preparo mental, você fica pirando, você não consegue relaxar, você leva mais tensão, fica cada vez mais paranoico, né? Ali, junto, acreditando nos seus pensamentos. Mas conforme você vai treinando, é um treino diário, tá? Isso, essa questão do relaxar a mente. Eu pratico yoga, eu medito, faço minha terapia também, utilizo as ferramentas da terapia que eu utilizo com as pessoas, né? E com isso, a gente vai treinando a nossa mente para mesmo quando as coisas saem do controle, quando acontecem coisas inesperadas, porque elas vão acontecer, né? A gente vai poder se acalmar diante daquilo, a gente vai poder trazer uma clareza na mente, tá? Não foi dessa maneira que eu queria à esquerda. E o que eu posso fazer aqui na direita, né? Que a vida me direcionou. Eu já fiz, pretendo voltar ano que vem a fazer os processos de retiro com grupos, né? E retiros, eventos, eu tenho os eventos de constelação, sempre tem alguma coisinha, por mais que você faça uma estrutura ali, existem coisas que saem, não ficam quadradinhas da maneira que a gente imaginou. Então, né, que o nosso lar, nosso verdadeiro lar, que é o nosso interior, a nossa mente, as nossas emoções, né, que elas vão com a gente independentemente do lar físico, né? Ai, tô aqui na casa dos meus pais. Em outro momento eu tô na casa do meu namorado. Em outro momento eu tô viajando, né? Você leva esse lar, você leva essa mente com você. Então a gente vai trabalhando, vai trazendo essa leveza para que o nosso lar, a nossa lareira interna, nos ajudem, né? Não a queimar tudo, mas a nos sentirmos mais seguros, para que, mesmo perante o caos, a gente consiga caminhar, a gente consiga se ajeitar. E também, né, lareira, lar, é muito importante trazer essa questão do aconchego. Eu pratico diariamente, eu gosto muito da yoga, porque ela é um ensinamento, tem umas posições que são super difíceis, né? E os bons professores, eles sempre trazem essa consciência, relembram dessa consciência, do esforço, né, de você fazer o seu esforço ali, o seu movimento perante a vida e começar a aprender a trabalhar essa resiliência de você estar em conforto, muitas vezes no desconforto, porque o crescimento acontece fora, né, da nossa zona de conforto. Então, o aconchego não é sobre preguiça em si, né, sobre só ficar lá paradinho. O aconchego também é de, perante as situações intensas da vida, a gente encontrar uma parte de nós que está em paz, né? Porque
Claro, a gente vai buscar também momentos de lazer, momentos de vou descansar, porque faz parte. A gente não pode negar isso. Mas muitas vezes na vida a gente precisa de, na nossa zona de desconforto, tá ali fazendo os nossos movimentos. Porque se a gente tenta fugir disso, a vida nos empurra para isso. A vida é muito sábia, ela traz tudo para que a gente evolua, né? E muitas vezes algumas coisas que acontecem, as pessoas pensam, nossa, parece que a vida tá me punindo. Mas não, a vida tá nos ensinando. Então, vamos lá para nossa parte meditativa aqui, para a gente trazer, para a gente ir abrindo os nossos canais para nos conectarmos mais profundamente com o tema aqui, ó, lareira, lar. E abrindo, né, terça-feira, início da semana, abrindo os canais para termos uma semana maravilhosa. Então, eu peço para que você se ajuste na sua cadeira, no seu sofá ou na sua cama, onde quer que você esteja assistindo, ouvindo. Eu sei, já alguns amigos, alguns interagentes meus já falaram que às vezes ouvem essa meditação quando estão lavando a louça, fazendo alguma coisinha, né? Ou veem a live, no caso. E daí, a minha recomendação nessas partes meditativas, mesmo que você esteja em pé, que você pare por alguns minutinhos, se dê esse presente, né? A gente já tá tanto em movimento, fazendo tantas coisas, por 5 minutinhos, para e permita o seu corpo ficar paradinho por um instante. Isso também acaba sendo um treino para nossa mente. Fechando os olhos, inspirando pelo nariz, soltando pela boca. Se puder soltar fazendo barulho é bom. Inspira, expira. Inspira, expira. E vamos dando comando para o nosso corpo, para que ele relaxe o topo da nossa cabeça, vai relaxando o nosso cérebro, testa, olhos, ouvidos, vai relaxando a bochecha, a boca, maxilar, queixo, garganta, vai relaxando o pescoço, ombros, relaxando os cotovelos, relaxando os pulsos, os punhos, as mãos, cada um dos seus dedos, a palma das mãos. Vai relaxando todo o seu tórax, seu peito, região do coração, pulmões. Vai relaxando a barriga, vai relaxando toda a sua coluna, vai relaxando sua cintura, relaxando seus órgãos reprodutores, relaxando suas coxas, joelhos, pernas, até chegar na sola dos pés e relaxando todos os seus dedos. E nesse espaço, por esses instantes, se lembre que você está num espaço, fechando os olhos, relaxando todo o corpo, se lembrando que por esse instante, só por esse instante, você pode relaxar. Lindo dia, relaxando, com os olhos fechados, com a inspiração e expiração,
que se normalizam, fechando os olhos, se permitindo perceber que você está, por esse instante, num lugar de paz, num lugar seguro, de tranquilidade, que você pode receber as energias que vão entrando pelo topo da sua cabeça, energias do céu, energias mais elevadas que vão contrapondo as energias intensas que o planeta Terra tem passado. E pela sola dos nossos pés vai vindo também energia lá do cristal central da Terra. Através da sola dos nossos pés, a gente se conecta com o cristal central da Terra, com essa energia de mãe, essa energia de aconchego, de amor, de abundância. E através da sola dos nossos pés vai subindo a energia que nos traz força, que nos traz abundância, trazendo através das nossas pernas, subindo pelos nossos órgãos internos e chegando no nosso coração. E esse fluxo continua, energias vindas de cima, das estrelas, do céu, conectando com o nosso coração, energia vindo da terra, do cristal central da terra, uma energia quentinha, e a gente vai puxando também a energia do sol, desse elemento quente, e conectando no nosso coração e dos nossos corações agora essa energia quente que vem do cristal central do planeta, dessa energia quente que vem da energia do sol. Ambas energias vão trazendo um fogo em nossos corações. E esse fogo vai se expandindo, vai vindo para nossa mente. E coração, mente, nosso corpo como um todo, bem quentinho, cheio de fogo, vai se transformando, vai trazendo uma liberação, uma transformação, para que os pensamentos negativos, para que os pensamentos repetitivos, eles sejam liberados e nós possamos estar em aconchego, só por esse instante, dentro do nosso lar, dentro do nosso corpo, que seja esse instante um momento que vai se reproduzindo, que vai se liberando pela nossa semana, pelo nosso dia, trazendo relaxamento, trazendo centramento. E gentilmente a gente vai abrindo os nossos braços, nos espreguiçando, integrando esse fogo que vem do alto, vem de baixo, se encontra no nosso coração e nos inspira a seguir a nossa semana. Bom, abrindo os olhos, um bom dia, lindo dia, Mariana. E amanhã a gente continua aqui com as mini lives integrativas. Eu vou trazer o poema que eu fiquei devendo hoje, né? E a gente vai trabalhar também o significado da carta e a cura das nossas ações, nosso corpo físico. Um lindo dia, um grande abraço e até amanhã. Encerrando aqui a live, Ira, mas daí logo em seguida ela já fica disponível e você pode assistir. Um grande beijo e até amanhã.